Change the station.
It's murder. Killed it, it's murder, go crazy, berserker. I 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 killed it. Looking at the
tanto play. Tu estás convertido a pelos bonecos. Eu estou a ver as pessoas brunecas. Ela não está convertida, que ela é bruneca. Eu falei para onde é que são as outras brunecas. Tu és conhecer esse gajo que eu não vejo. Eu sou Top Gun. E... Quem está no Zé, então deve saber quem é. Ele tem uma página dele. Então mete lá na página. Assim, a partir de agora, se está a sentir um NFJ, o Zé vão ser para a deixa-me ter ali, ó.
can't find my way back to you. Till you make amends with the demons you've been through. And I can't regret leaving you alone until you find your way back home.
Cause I believe in love. I don't.
Remember how you held me thin? Now you got me reaching out, out. And do you see you got me falling in? More times than I can get out. E a internet aí, acabou? Arrumando. Nem consigo chegar, né? O que é que as meninas andam a fazer? Medalha, passo de bola. Tem vídeo de Nick, não? Tem, aí. O cara está nos fuditocos. Tadinho, tem até pena. Quando chega no setor, cai logo na bolha. Tá lascado. Lord knows that I've tried to. Nós pensávamos que isto era o fim. You said I was the only one. Ah, tem vindo atrás aí dos FWF. Até o Zé Ezra. O Zé agora, a partir de agora, é para foder. Quando for em vídeo, o Zé é para foder.
Os Elite Squad, porque tem que ir atacar. Ah, e um que até já deram batalha a um destes com 108, não é? Quando ele tiver ataque é para o Zé é para ser tudo. O Zé deram ataque a um gajo de 108. Olha lá como é assim. I've been stuck going in the memory, but it's not like I need it. And you may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Tem um armado aos cagas. Ajude com as contas delas, dá-me a conta principal, agora o resto para ele. Estou a entrar. Está certo ou não? Claro, é o principal, não é? Se ele não pensa assim. Pois, não é assim. Senão o gajo não faz as coisas nas nossas contas. Como diria a nossa amiga Jaime, está a fazer uma luta. Mas ele não voltou mais ao TS porque não sentiu a coisa. Não, foda-se, na principal tudo bem. Para as outras não, as outras aqui fazem um papel muito foda. Não é assim que ele pensa. Felizmente. Deixa lá ver se eu consigo ouvir-vos aqui. Já vi que não posso utilizar o cheque, mas se não sei o que é que se passa aqui de novo. O meu microfone, isto não era problemas de. É problemas com. É, está a mandar fora. Eu sei o que é, mas não quer mexer. Ainda estará. Lá em casa eu ligo o telefone ao pedidor e dá.
Fazer nada, nem medalhas, nem nada. Vai chegar aí o evento dos zombies e eu vou estar lascado. Até bem, vai ficar aí. Até quinta. Em princípio, se não, até o fim de semana próximo. Vocês quando entrarem no jogo, se me virem fora de bolha, deem logo bolha nas outras estrelas. Está na bolha? Deixa de mim aí. Eu sei, ainda tenho 14 horas de bolha. Não, eu tenho bolha hoje. Eu sei, eu vi, eu entrei na conta. Ainda agora entrei, mas depois que vou. A prisão está um bocado instável. Faquinha. 175 pin. Vamos à espera de ti. Passa nada, que são difíceis. O bicho teve alguma coisa. Mas vocês já cantaram aí. Opa, teve tudo. Estão aqui no CP, deram uma batalha de um lugar de 108. Agora lá há algum que é lá. Agora é ao contrário, pronto. Só dos dois e deixa o outro.
Vê se não se tem atacado, senão o uou, au, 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 e nunca tivemos problemas com ele. Pois, o que é que se tiver uma guerra e estar a morrer? É assim tanto. Mas agora, eles já estão a dar esta taga, estes marmelos, estes marmelos vêm para aqui para o 154, para os dois todos. Agora olha um ou dois dos A ou A, uma coisa assim. Sim. Que é amigo mesmo do Nato Fogo, que viu lá, vai lá à página 154, falas com ele lá nessa coisa que ele meteu lá. E vi, vi. Por exemplo, tenho um jogador Mas que é mata tudo. Eu vi, mas claro,
claro, já. Olha, agora é que não falar de ninguém mesmo. Até quinta-feira. Não consigo. Tu nem eu fui pronto para conseguir dar a falar. Nada? I give you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Ain't no love like we love, but it goes so fast. All tied up like a captain. I'm up to you. Used to pay. Ages, and I've no more patience, so won't you please?
Estava-te a responder e já não estava a chegar aí. Tu falaste com ele e meteste lá de jogo. Yeah. Sempre fez parte da HT? É quando? Diz? É quando é que tem de se fazer isso? Quando é que tem de se fazer isso? Três dias. Pá, já, quando é que queres fazer isso hoje? Para mim, é só mandar-te uma ideia. Como assim? Consegue ir para... Ah, entras na minha conta e fazes isso. Hã? Uma ideia, pô. Então, o teu ID de jogador é... Ah, consegues mandar o clipe? Sim. Vamos ver se eu consigo entrar no meu quarto. Não te esqueças que está. Claro. Tenho que passar. Tenho que passar na office. Líder. Passa o líder. Passo para o ghost. Ok. Estou a entrar. Deixa lá ver se consigo. As contas todas zeradas, já tiramos tudo. Temos visto 30 e 30 mais. Eu estou com 11 mil e tal pontos. Carlos André também está com o colega. Com o colega. Então, Carlos. Só quiser. Não sei se só está a contar que vem a nova, vai ficar para ver. E o Direct também tem 30 ou 40 mil ou 50 mil, está a contar com DNJ. Os DNJ não podem fazer nada, não tem que ver. Isso aí é uma questão de...
porquê. Agora, aquele tal do Thiago ali, você sabe quem é? É português, cara. Quem? Ele tava falando ontem ali, ó. O Thiago, ele relocou as coordenadas. Ele é, vocês estão me atacando, eu não consigo atacar ninguém, não sei o que, eu vou ter que parar o jogo, não sei o que. Você lose hope when everything's cold and fighting's new. O que é que eu ia dizer? Podes mandar. Calling out your name, begging you.